Salve, salve aí galera do canal Rise Gamer, tudo bom com vocês? Estamos trazendo mais um vídeo aqui. Dessa vez a gente está trazendo aí a atualização do mapa RC Brasil Conexão Amazônia, mapa aí que é baseado na região norte do Brasil. O mapa foi atualizado aí para a versão 1.33 do Euro Truck Simulator 2, que veio com muita novidade. E a primeira eu estou mostrando aqui para vocês agora, que foi adicionada aí as rodoviárias, né, funcionais no mapa com o ônibus aí agora, tá bem top de rodar. Então vamos falar aqui o que que foi alterado, o que que foi adicionado no mapa, o que tem de novo aí para vocês. Quando isso, vocês estão vendo aqui que a gente tá aqui dando um sobrevoo aqui, né? A gente tá na cidade de Boa Vista, a gente já tá com o ônibus aqui com os passageiros. A gente vai rodar um pouquinho aí para vocês verem. Tá bem top o mapa, só falo isso, ficou muito da hora a atualização aí. Para quem não conhece, o mapa RC Brasil é um mapa baseado na região norte do país. Ele é um mapa que é pago, mas ele tem um diferencial aí, que é a logística de transporte do mapa, tá? Que é bem top. Agora foi adicionado as rodoviárias com esse ônibus, já vem um ônibus no mapa. O mapa também vem com dois caminhões aí editados, que é uma Scania e um Volvo. Já vem com um pack de reboque exclusivo do mapa também adicionado. Vem também o tráfego brasileiro totalmente exclusivo do mapa, beleza? No decorrer da viagem aí vocês vão poder estar conferindo isso. O que foi adicionado no mapa nessa versão? Foi adicionada aí a rodoviária de Boa Vista em Manaus, Porto Velho, Rio Branco e Belém e Macapá. São Luís também ganhou uma rodoviária. Foi adicionado o ônibus Marco Polo Ideale 770, que é esse aqui que eu tô com ele agora para fazer a viagem. Mas você pode estar usando qualquer Modbus aí que está 100% compatível. Adicionado o município de Bonfim, adicionado o município de Vista Alegre do Abunã e adicionado o município de Abunã. Correções gerais de Rio Branco, Porto Velho, tá? E correções gerais de Rio, Belém e Castanhal. Reformulação da cidade de Belém e adequação da cidade de Timon. Então isso aí foi o que veio de novo no mapa, cara. Sem contar que a taxa de FPS do mapa tá muito boa, tá? Aqueles travamentos que a gente tava tendo aí na 1.32 acabaram. O mapa tá rodando muito liso aí, tá top demais de jogar, beleza? Então, vamos para a viagem aqui. Eu peguei uma viagem saindo aqui de Boa Vista com sentido a Belém. Vamos ver se a gente faz ela toda. São aí 718 quilômetros, mas se não der, a gente vai até a cidade de Caracaraí, né? Acho que é Caracaraí que fala esse trem aqui. Ou então a gente vai até Rorainópolis aqui e a gente continua o resto da viagem na live da noite, que era para mim ter feito a live ontem, só que a minha internet bugou, galera. Então não deu, hein? Mas estamos trazendo um vídeo aí para vocês, lembrando que o mapa já está sendo enviado aí aos compradores, tá, galera? Só vocês ficarem atentos aí nas suas contas do Drive aí, beleza?
Então é isso aí, espero que vocês curtam a viagem. Rise Gamer, valeu, tamo junto e bora viajar, galera. É nóis, valeu.